vai ficando bobo, e aí já era, é hora de se entregar. O amor não espera, só deixa o tempo passar, e fica pro coração a missão de avisar que o meu tá dando sinal e tá querendo te amar. Oh, e o meu tá dando sinal e tá querendo te amar. Well, I know that in this life I'm leading, everything comes back to you. And I know that you'll be with me till the end. And I feel that special something, something, something's can't explain, like a summer rain. Oh, can you smell that summer rain? But ever conheci a Camila, né? A gente ia viajar no carnaval. Aí ela foi com a tia dela, né? Eu fui com o meu tio. Eu vi ela na porta da minha casa, assim, nossa, que menina diferente, né? Nunca tinha visto. Meu primo foi lá dentro falar, nossa, que menina linda ali e tal. E eu já fui naquela, né? Ver quem era e tal. Nossa, quando eu vi, fascinou mesmo. O olhar, o sorriso. Nossa, foi tudo. Daí, daquele momento ali, eu já apaixonei, né? A viagem já fiquei em cima. E o beijo que eu dei nela, eu lembro até hoje. Nunca, nunca teve um beijo mais gostoso de dar igual dei nela. Eu lembro que eu ouvi sininhos da igreja. Eu beijando, aquele beijo demorado, foi, rapaz, acho que é essa mulher aqui que eu vou casar. Chance with you, case my daydream come true before I say to you, I'm drowning in your raindrops. A gente se conheceu lá em São Domingos, numa viagem de carnaval, e claro que ele se apaixonou por mim, né, que eu sou encantadora. E aí foi, ele foi correndo atrás de mim, eu não queria ele, e ele queria namorar, e eu não queria, e por fim, a gente namorou, e hoje a gente tá noivo, e sábado a gente vai casar. E daqui a 7 dias eu serei a esposa dele. Quero ter filhos com ele, quero construir uma família com ele, quero sonhar os sonhos dele, quero ser uma mulher realizada ao lado dele e dizer que eu amo ele muito. Oito anos já junto com ela e cada dia ela me surpreende mais. Cada dia ela vem com uma coisa nova, uma coisa que eu não sabia. E até mesmo as coisas que ela faz, parece que ela, todo dia ela faz de um jeito diferente que me fascina. A gente já passou por muita coisa boa, já passou por muita coisa ruim também.
Mas sempre ao fim desses momentos, eu consegui enxergar nela assim, força para seguir em frente. Eu via que a gente estava no caminho certo. Por mais difíceis que eram, podiam parecer as coisas, eu sempre via nela assim, uma companheira mesmo, aquela pessoa que a gente pode contar, aquela pessoa que a gente, sabe, pode saltar sem medo, sabendo que lá embaixo ela vai estar lá esperando para ajudar. E acho que é isso. Nesses 8 anos, eu acho que eu ainda não conheço nada dela. Ao mesmo tempo que eu já conheço todas as manias, qualidades, defeitos, já aprendi a amá-los da mesma forma, eu acho que ainda tenho muito para conhecer e quero conhecer esse mundo inteiro com ela. Quero que minha vida até hoje foi muito boa, mas eu creio que com ela vai ser melhor ainda daqui para frente. Camila, desde o dia que te conheci, eu parei no seu olhar e no seu sorriso. Sempre que eu tenho um momento de dificuldade, eu lembro do seu sorriso, do seu olhar, da simplicidade, do amor que você carrega nos olhos. E eu me vejo nos seus olhos e eu peço a Deus para que eu possa ser esse homem que você vê. Esse homem que está aí dentro dos seus olhos, o homem que você me constrói. Eu tento todo dia buscar e ser esse homem para você. Ser o mais amável, mais carinhoso. Estar presente em todos os momentos. Ser um amigo, um irmão, um pai, um filho. Ser tudo para você. E eu prometo te fazer feliz. Se eu estou tirando da casa da sua mãe hoje, é para te fazer feliz. É para a gente construir o nosso lar. Sermos felizes juntos, construir nossa família. E dar continuidade a tudo aquilo que a gente aprendeu até hoje. E nos amar, simplesmente. Nos amar. Lezinho, te amo muito. Quero te fazer o homem mais feliz. E quero ser a melhor esposa do mundo. Que você se sinta realizada ao meu lado. E que os seus sonhos serão os meus sonhos. E os seus objetivos serão os meus objetivos. Beijo, te amo muito.